Mina, mano, cuidado, bomba, acabou. Que você queria ir? Não, é, mal menos. Era pra, mais pra trás, mas é o que deu. Você quer carona pra ir ali em cima na barração que você tá? Não, não, vou fazer uma rave aqui já. Tá. Perfeito, hein? Quem diria? Quem diria? Perfeito. Impecável. Opa, quem disse que eu não sei pousar?